Panda. I got broads in Atlanta. Just to be in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
chegaremos a tempo. Estamos muito atrasados. Bom, esse motorista parece perdido. A tempo. Já deveríamos estar no próximo ponto.
Thank you.
Mais que filho da puta. Quero me matar.